1h e 35 minutos. Tá aqui, tô na 115. Rafael tá ali retalhando uma traíra. Tá aqui o yellowfin. Estamos aqui em um lugar indeterminado, né? Vou falar onde é que a gente tá não, porque tem gente que não gosta que fala, né? Ó, aqui ó, subindo aqui, tem aqui a mata, tá meu galão. Aqui tem um peixe fritando, ali o arroz sendo feito. Daqui a pouquinho, dentro de alguns minutinhos, vamos ter peixe frito, peixinho frito aqui, um arrozinho com calabresa, né? É isso aí.